Hello everyone! Sejam bem-vindos ao canal Melhore Seu Inglês. Eu sou o professor Newton e junto com a professora Erika nós trabalhamos com aulas particulares e individuais de inglês por Skype, focadas em conversação e para todos os níveis. E também temos um canal agora no Instagram, siga a gente lá, o Melhore Seu Inglês. Você sabe como falar fazer mal ou fazer bem em inglês? Quando a gente fala assim, ah, isso faz mal para você ou fez bem para você? Simples, use be bad for you or be good for you. Então, be bad or be good. Então vamos ver o be bad for com alguns exemplos. Loud noise is bad for the baby. Barulho alto faz mal ao bebê. Shouting at each other is bad for the relationship. Gritar um com o outro faz mal para a relação. Don't stop speaking to your mother. It will be bad for you. You will eventually regret it. Não pare de falar com a sua mãe. Isso vai fazer mal para você. Você vai acabar se arrependendo. Working there was bad for me. It was stressful. Trabalhar lá fez muito mal para mim. Era estressante. Agora, be good for. Go and spend some days there. It will be good for you. Vá e passe alguns dias lá. Vai ser bom para você. Losing that job was good for him. He doesn't admit it, but he's better off now. Perder aquele emprego fez bem a ele. Ele não dá o braço a torcer, mas está melhor agora. Having your own business has been good for you. You are learning a lot of things. Ter o próprio negócio fez bem a você. Você está aprendendo muitas coisas. Regular exercise is good for your health. Exercícios regulares fazem bem para a sua saúde. That's it, folks! Thanks for watching. Se você gostou da nossa dica de inglês, dê um like, se inscreva no nosso canal Melhore Seu Inglês. Visite a gente também no Instagram Melhore Seu Inglês. E para aulas particulares de inglês por Skype, basta entrar em contato comigo ou com a professora Erika. Um grande abraço and see you next class!